ter a solução clara. Controle do nível da água. A água sai do tanque. Aqui dá o nível do tanque. Depois ela vai para o filtro, para o decantador. Então a água do viveiro chega aqui. Esse é o decantador, é um canal de alvenaria onde nós temos aguapé, lâmina, e azola. Aqui dá para ver o aspecto da água, que é cristalino, água bem limpa. Depois que os sólidos ficaram no decantador, eles vêm para o filtro rizosférico, que é feito com papiro, vetiver, e agora nós estamos colocando também hortelã, manjericão. Está aqui o hortelã. Do filtro rizosférico, a água viria para a parte de aquaponia, que ainda não está pronta. Mas aqui nós estamos já com um pouco de aguapé, só que aqui vai vir uma camada de brita e a gente vai plantar as verduras aqui. Da aquaponia, cai num reservatório, onde a água é bombeada novamente para o viveiro de engorda.